Ó, gente, tiro aqui na adega aqui, ó. Prendendo um moço aqui, ó. Quase que me acerta, seu moleque. Vai tomar no seu cu, rapaz. Quase me acerta, rapaz. Pera aí. Filho da puta. Quase que me acerta o tiro, cara. Voltou com o retirado. Ô, gente, tá levando o menino preso aqui, ó. O bicho pegou aqui na adega aqui, ó. Você conhece? Oi? Conheço não. Era aí de fora.